Estamos de volta com você, trocando ideias. Um programa que é feito para você e com você, porque ele conta com a sua participação. Você tem dúvida? Você tem questões? Você tem uma participação para fazer conosco? Manda para nós aqui, tá? Estamos aqui conversando com você. O tema de hoje é economia familiar. Eu sei que nós temos muitas questões, não são poucas, mas mande a sua, porque a sua pergunta vai ajudar a esclarecer a pergunta de outros, tá ok? Bom, eu quero agradecer o nosso público que está participando aqui ao vivo conosco. Aqui na Canção Nova, no Estúdio Santa Clara, graças a Deus. Nós temos gente de Rio das Ostras, no Rio de Janeiro, Rio das Ostras, tá ali, obrigado. Nós temos gente de Orobó, cadê Orobó, Pernambuco? Ô, povo abençoado, já fui em Orobó, viu? Passei o carnaval lá, foi um carnaval muito abençoado. Povo bom de Orobó, Recife tá ali, Recife, Pernambuco, Cuiabá, Mato Grosso, olha lá, Cuiabá, Rio de Janeiro, cadê o Rio de Janeiro? Alô, Rio de Janeiro. Gente aqui de Cachoeira Paulista. E também de Simão no Maranhão. Cadê? Olha a nossa querida maranhense aqui presente. Obrigado a vocês por estarem aqui conosco. E vamos mandar um abraço aqui para o nosso querido Frei Edmilson de Oliveira, que é pároco da paróquia São Sebastião de Santa Cruz do Rio Pardo. É isso, meu amigo? Fazendo aniversário hoje. Manda um grande abraço, então, para o nosso querido Frei Edmilson. Gente, vamos para frente, vamos continuar conversando aqui, nosso Trocando Ideias sobre Economia Familiar. Está chegando muitas perguntas, muitas questões, né, Aline? Sim, padre. Muita gente interagindo conosco. Próxima pergunta é para o professor Laureano. Uma pessoa que pede para não ser identificada. Ela gostaria de receber uma orientação para se reorganizar, uma vez que está devendo no cheque especial e em 3 cartões de crédito diferentes. Por onde se deve começar? É, aí é complicado, né? Legal, não? Eu acho que a primeira coisa que ela tem que fazer é, se ela tem algum bem material, por exemplo, um automóvel. Ela tem um automóvel 2013. Vende esse automóvel, compra um mais velhinho e esse dinheiro sai fora desse cheque especial e desse cartão de crédito. Aí depois ela adquire de novo, né? Mas por quê? Aí entra aquilo que nós falamos. O cartão de crédito, padre, passou dos 300% ao ano. 339% ao ano, ou seja, quase 13% ao mês, a poupança dá 0,60, certo? Cheque especial, passou, é a primeira vez que passou de 200, 220%, né? Então, é complicado, né? Ela está nisso aí, ela está pagando 2, 3 vezes aquilo que ela tem, né? Então, tenta vender alguma coisa, sair fisicamente. Agora, se você não tiver, uma outra coisa que você pode fazer, que eu acho que é muito interessante, é você trocar essa dívida cara que ela tem, que é o cartão de crédito, cheque especial, para uma dívida mais barata. O quê, por exemplo? Aquele empréstimo consignado. Então, ela pega um empréstimo consignado, que está aqui a 3% ao mês, 2, 3% ao mês, e paga o cartão de crédito, o cheque especial, e aí faz por um tempo, né? Isso aí é uma outra opção que ela pode fazer. E agora? Agora, é importante ela sair o mais rápido que ela puder dessas duas situações. Porque quanto mais você adia, mais o juro vai comendo o juro na pessoa. Não tem jeito, né? Então, essas são opções. Agora, se ela não conseguir, aí não tem jeito. Mas daí ela tem que partir para uma coisa um pouco mais, né? Vamos supor, ela não pode deixar de se alimentar, por exemplo, né? Ter alguma necessidade, luz, água, ela não pode. Então, o que ela tem que fazer? Ela não vai pagar. Não tem jeito, deixa o barco rolar. Ah, mas meu nome vai para o Serasa, vai para o SPC. Padre, sabe que às vezes tem ponto positivo ir para o Serasa ou para o SPC? Porque aí você não tem mais crédito e você não gasta. E aí ela pode, né? Aí o pessoal vai ligar para ela. Vão infernizar a vida dela, né, padre? Não tenha dúvida. Mas não tem problema nenhum, porque ó, no serviço não pode. Concorda, Augusto? Não pode ligar para o serviço. Uhum. Tem horário para ligar. Em casa tem horário para ligar. Então, celular ela pode desligar. Então, ela pode, né? E depois de pagar. Não é deixar de pagar, não. Ela tem que cumprir aquilo que ela está devendo. Mas, ah, bom. Não. Para mim, você estava conseguindo dar calote. Não, aí, de jeito nenhum. De jeito nenhum. É um calote temporário. Temporário. Tá certo? Aí ela deixa de comprar, ela tem que fazer uma economia de guerra. E aí vai juntando uma poupança e depois vai quitando essas dívidas todas, né? Paulatinamente. Entende?
Então, eu acho que são essas as opções que tem. Por quê? Não interessa a ninguém entrar judicialmente contra ela. Primeiro que dever não é crime, a não ser que você seja premeditado, né? Mas se você está devendo por uma circunstância, isso aí, ninguém vai prender, ela não vai ser presa, certo? E os bancos, já pensou o banco mandar advogado para todos esses devedores? Não tem interesse ao banco. Eles vão mandar uma firma de cobrança, a firma vai ficar te cobrando. Mas aí você não tem problema nenhum, e depois você paga. Não tem jeito. Agora, eu gostaria de fazer aí uma complementação à fala do Laureano, que é, à medida que o tempo passa e vai chegando o momento de tirar o nome dessa pessoa do SPC e Serasa, que são 5 anos que aquela dívida pode o nome dele permanecer, a empresa começa a apresentar propostas condizentes com a realidade. Porque o que a gente observa, principalmente na dívida do cartão de crédito, a pessoa gastou R$1.000. Ela comete um grande engano quando ela pensa que, pagando somente o mínimo, ela está se fazendo um favor, ela está se beneficiando de alguma forma. Não, quando ela paga o mínimo, o juro que vai incidir sobre aquele restante, em geral, é maior do que aquele valor que ela pagou. Então, vai se tornando uma dívida cada vez mais difícil de pagar. Mas os bancos, às vezes, até tiram esses juros. Eles tiram, dá desconto nos juros, né? De 50%, 80%. Então, tem que negociar. Isso. Né? Então, tem que negociar. Então, as opções são essas. Primeiro, né, vender algum bem material para quitar. Segundo, pegar um empréstimo mais barato, aquele consignado. Aí, se não tiver jeito, ela tem que partir para isso mesmo. Não tem jeito. Ela não pode deixar de se alimentar, não pode deixar... Agora, tem que parar. Ela não pode consumir. Tem que tomar juízo, né? Tem que tomar juízo, aí não tem jeito. Ah, sem dúvida. E tem uma questão também, já que todo mundo... Vou colaborar também, né? Todo problema que a gente empurra, ele nos traz mais angústia, mais ansiedade, mais preocupação. Às vezes a pessoa fala assim, deixa para depois eu vejo. É estudado e é científico que problemas de qualquer natureza que a gente empurre, eles se tornam... Porque aí você tem a preocupação com o problema e a preocupação com a preocupação. Então, já são duas. Né? Fora todo esse cenário de juros, enfim, de comprometimento, às vezes de prejuízo para você até conseguir, por exemplo, um emprego, alguns lugares não aceitam, né? Embora não seja adequado, mas tem lugares que fazem essa pesquisa. Né? Para um concurso público, por exemplo, aí você vai tendo outros limitadores também, né, padre? Então, vale a pena parar e pensar. Isso é uma coisa que a gente discute muito em clínica. A pessoa traz essa queixa de endividamento e você pergunta, você sabe quanto você deve? A resposta é melhor eu não... Nem saber. Nem saber. É melhor eu nem colocar esse número no papel. Então, eu brinco, eu falo que é a tarefa de casa. Então, você vai na próxima sessão... E às vezes é trágico, né? Porque a próxima sessão a pessoa não volta, porque ela tem noção que ela não pode talvez nem pagar aquele processo terapêutico. Tamanho endividamento dele. Mas não é preocupante a pessoa que já tem uma dívida daqui até ali, enorme, grande, ela não se preocupa com essa dívida que ela tem, ela vai acumulando e ela ainda vai querer adquirir mais ainda. É um sintoma grave. É um sintoma grave, porque às vezes é essa questão da falta do limite, do senso crítico, do pé no chão ou de outras questões, como a gente falou no bloco anterior mesmo, de um adoecimento. E onde ela não percebe que aquilo é um problema. Uhum. Né? Ou vai para esse comportamento. Ah, eu deixo caducar, né? Como dizem no popular, deixo caducar a dívida. E às vezes a gente até coloca isso. Tá? Mas como você se sentiria se você fosse prejudicado? Porque nesse ponto a gente tem que também fazer a pessoa chegar no senso crítico. Ok, poderia ser eu a empresa que você está empurrando. Não é nem ético, começa daí, né, padre? Não é nem ético, nem cristão e outras coisas mais aí. Verdade. Bom, vamos lá, Aline, tem mais pergunta, querida? Próxima pergunta é para Maria Augusta, da Aline Rejane. Ela nos enviou o seguinte e-mail. Sou funcionária pública e desde 2008 fiz um empréstimo consignado. Porém, até hoje venho pagando as parcelas, que só acabarão em 2016. Na época, o valor era de 3 mil, mas já estou pagando 7 mil. Isso é legal? Posso recorrer na justiça? Olha, se o que ela está pagando é aquilo que foi pactuado, como o Laureano disse, os empréstimos consignados são os que têm as menores taxas de juros do mercado. Agora, o que acaba acontecendo é que a pessoa pega um valor
muitas vezes maior do que ela precisa, para pagar em 72 vezes, em 100 vezes. E ela não faz a análise que todo mês o pagamento dela vai vir com aquele valor a menos. E aí chega uma hora que as contas dela de casa começam a não bater. Por quê? Porque o salário dela está comprometido com essas parcelas. É, eu acho que as pessoas precisam, primeiro, pensar bem antes de contratar. Agora, se detectar que estão praticando, por exemplo, uma taxa de juro maior do que a que foi contratada, aí cabe uma reclamação. Se não houver nenhuma questão aí que denote que o contrato não está sendo cumprido adequadamente, não tem como ela reclamar. É, o que ela poderia tentar verificar é se existem outras possibilidades de conseguir um juro menor do que o que ela pactuou. É importante ela frisar essa questão da época em que ela contratou, porque eu não sei se em 2008 o empréstimo consignado era tão vantajoso como é hoje. Então, pode ser, por exemplo, que ela tenha pactuado uma taxa de juros que hoje ela consiga uma taxa menor no mercado. Agora, procurar fazer a coisa dentro da melhor forma que ela comprometa menos o seu rendimento. Mas lembrando que se ela faz um contrato para 8 anos, seguramente ela vai passar 8 anos tendo este dinheiro debitado da sua conta. Posso só dar uma complementação? Sim, claro. É o que ela pode ver, que seria interessante, que existe que a gente chama de portabilidade da dívida. Uhum. Igual você tem celular que você pode passar de uma empresa para outra, o banco também. Então, ela vê os juros que ela está pagando, ela pode transferir essa dívida para outro banco com um juros bem menor. Então, isso aí vale a pena ela ver. Mas aí eu também vou falar mais uma coisa. Esse é um problema que a gente tem muito grande no PROCON, que as pessoas já têm um endividamento no empréstimo consignado, mas ela quer mais dinheiro. Então, ela procura outras empresas que não necessariamente estão oferecendo um juro menor, mas lhe oferece um valor para receber naquele momento. E, algumas vezes, de forma até desvantajosa. E aí, por que a gente sabe disso? Porque muitos bancos hoje vêm dificultando aí essa antecipação de dívida, porque é isso que eles fazem. O banco compra a sua dívida do outro banco e te dá mais um dinheiro. Então, que a pessoa pense, analise se de fato isso é interessante para ela. Eu sugiro que ela leve o contrato que ela tem em mãos e as propostas, eventuais propostas que ela receba, para ser analisado nos PROCONs municipais ou na Fundação PROCON. Porque a gente pode dar uma analisada nisso para ela e ajudá-la nesta decisão, para verificar se, de fato, ela está fazendo alguma coisa que é benéfica para ela. Nesse caso, o PROCON, ele ajuda o consumidor, ajuda o pai, a mãe de família a fazer uma melhor escolha? O PROCON oferece esse tipo de consulta? Sim, análise de contrato, análise de proposta, sim. Não necessariamente a gente consegue abrir um processo ou mediar formalmente se você não tem nenhum problema naquele contrato. A questão do endividamento, por exemplo, a Fundação PROCON hoje tem um núcleo que funciona em São Paulo de superendividamento, que pegam aquelas pessoas, como a Elaine descreveu, que já estão aí numa situação limite aí, emocional, inclusive, né, com crise familiar, etc., e tenta negociar essas dívidas. Alguns PROCONs municipais também estão fazendo isso. Então, é sempre interessante buscar aí essas mediações. Quando o PROCON não tem condições de fazer esta mediação, né, dessas dívidas, pode, no mínimo, dar uma orientação para ela e analisar o contrato que ela tem em mãos para dizer para ela exatamente o que foi que ela contratou. Porque, em geral, a pessoa não sabe. Ela assina, ela quer o dinheiro, ela assina o contrato, ela não atenta que taxa de juros ela está contratando, enfim, qual será o valor final do pagamento dela, quer dizer, quantas vezes ela vai pagar esse empréstimo, né?
dependendo da taxa de juros. Então, fazer essa análise e essa orientação sempre em qualquer um dos PROCONs municipais. Coisa boa. Aline, vamos para a próxima pergunta? A próxima pergunta é para a Elaine, também de uma pessoa que pede para não ser identificada. Okay. A falta de dinheiro e as dívidas podem afetar diretamente a autoestima? Muitas vezes me sinto mal por não conseguir fazer coisas por falta de dinheiro, como, por exemplo, sair com amigos, família ou me cuidar. Tá. A gente pode pensar que talvez a questão venha antes, né? Não a falta de dinheiro em si, mas o como você já se percebe independente da questão financeira. Procure tirar esse elemento, olhar para si e entender se é isso de fato que traz a tua insatisfação. Claro que alguns limites financeiros, algumas coisas que a gente gostaria de fazer não são permitidas, podem trazer algum, sei lá, um desgosto, um descontentamento, poxa vida, eu trabalho tanto, né? Mas eu partiria para pensar assim, tudo que você precisa fazer está relacionado a dinheiro, e isso é uma questão que nós, como sociedade, de uma maneira geral, temos. As nossas relações, os nossos passeios, a gente botou o pé para fora de casa, a gente está associando isso a dinheiro. Né? Tanto a você não coloca a tua idade, mas imagino que seja aí um jovem adulto, né, que você fala, parece que de sair e tal. Mas isso começa já das crianças que associam, vamos sair? A gente não consegue sair, para caminhar, para andar, ou enfim. Você precisa sair e gastar. E esse sair e gastar, aí, como diz, né, o Laureano, economista de plantão, pode dizer, você encostou a sua barriguinha no shopping, você vai gastar no mínimo, R$50. Por quê? Um lanche é 15, o estacionamento você gasta 5 ou 10, se você for no cinema você gasta mais 20, mas existem outras opções que não essas. E essas eu acho que a gente tem deixado de cultuar, né, de cultivar, de trabalhar em nós. Né? Então, vai um pouquinho além a tua pergunta. Veja, né, de maneira sem conhecê-la mais profundamente, dando pistas para você começar a pensar. Pois é, mas quanto às dívidas, aos problemas financeiros, porque às vezes uma das partes consegue ser mais controlada, consegue ter mais disciplina, a outra não. Mas depois você vê a vida afetiva, a vida sexual daquele casal começar, não é, a deteriorar por causa disto, e às vezes não conseguem perceber, não é? E às vezes até começa, de repente, a tirar para o outro lado, começa a vir um monte de acusações, e assim por diante. Traições, não é? E outras coisas mais. Mas ali está um problema, que é um caso sério, economia familiar, a família não tem aquela planilha que precisa ter, e assim por diante. Não acha necessário. Não acha necessário, não é? E a coisa só cresce. Veja, padre, eu entendo que tudo isso precisa ser colocado de maneira muito clara. Existe também um outro elemento que nós temos, nós, eu digo também de novo, né? Sociedade, que é o aspecto egoísmo. Eu caso com ela ou caso com ele, eu tenho a minha conta, você tem sua conta, e não há uma coisa do que a gente chama de uma discussão daquilo que é feito em conjunto. Então, a pessoa ganha X, a outra ganha Y, e se vive em mundos paralelos, às vezes, quando se fala em finanças. Se você vai vivendo esse mundo paralelo, cada um com a sua conta, veja, onde está a família? Aonde estão os dois que se uniram ali? Eu acho que com a finalidade de viver junto. E viver junto, você leva tudo, né? Está junto com a proposta do casamento. Isso é uma discussão que parece, a gente falando assim, parece que é simples, não é simples. Você precisa ter um pouco de maturidade para isso. É algo que vai lá desde a preparação, né? Eu acho que você já começa a perceber a pessoa no relacionamento dela com o dinheiro quando você está namorando. E, às vezes, no namoro, quando está tudo lindo, você fala, mas ele está me dando um presentinho, 2, 3, 4, 5, e não tem aquele limite. Então, como a pessoa trabalha com dinheiro, como ela pensa, isso é um assunto de se conversar também. Não necessariamente você precisa falar, oh, eu ganho X para o namorado ou para a namorada, mas assim, como você trabalha isso? E aí, um passo mais para frente, quando noivos, e mais para frente ainda, quando casados, para não chegar nesse ponto. Né? Coisa boa, muito boa. Resposta, próxima pergunta. Próxima pergunta é para o Laureano. Uma senhora que pede para não ser identificada nos escreveu pelo Facebook.
Para não deixar de pagar minhas duas faturas de cartão de crédito, eu tenho ficado com a minha conta no banco negativa. Porém, meu salário cai na conta e cobre todo o saldo negativo. E quando vem as outras contas, eu já estou no zero. O que devo fazer? É o controle, né? Quer dizer, a falta de controle. Então, uma coisa básica da economia, né? Porque surgiu isso, é que você tem que gastar somente aquilo que você recebe, né? Uma coisa simples que todo mundo sabe. Então, eu acho que aquela planilhazinha, né, para essa senhora está faltando. Depois a gente pode mandar, vocês mandaram, mandar um e-mail que eu mando essa planilha, né? Então, a gente tem que ter esse controle. Se você tiver esse controle, tudo fica mais fácil, né? A gente é uma coisa tão simples, né? Agora, anotar tudo mesmo, né? Você tomou um cafezinho, anota lá, cafezinho, né? Então, tudo. Durante 2 meses, eu falo, 2, 3 meses, né? Então, aí você consegue, então aí acaba caindo nisso. E ainda bem que o dela está dando ainda para pagar, porque, pelo que eu senti, a tendência dessa senhora é criar uma bola de neve. Porque o dia que acontecer alguma coisa que ela não puder pagar, né? Quer dizer, que o dinheiro cair, quer dizer, vai enrolar, as coisas vão, né, acumular, e aí ela vai ficar naquela situação que eu falei, que não vai poder, vai ter que dar o calote, calote temporário, né, padre? Não é, né? Dar o calote, deixar de pagar, não, calote temporário, né? Então, eu acho que vale a pena, né? Eu acho que por tudo que a Heloísa falou, que é tão chato, né, você ficar numa situação tão apertada, situação devendo. Eu não sei, as pessoas conseguem dormir, padre? Consegue trabalhar, consegue fazer as coisas, você endividado? É muito complicado, por isso que a gente se preocupa com isso aí, né? Então, acho que aqui no programa até posso falar, né? Que é questão também de muita fé e oração, né, padre? Precisa disso aí. Né? Precisa de fé, de oração. Mas deixa eu retomar um ponto que a Elaine trouxe aqui, precisa de disciplina. Tá? E mais uma coisa, né, padre, assim, complementando essa questão do Laureano, né? Veja, você está num momento de assumir aquilo, e tem uma coisa que é desprazerosa, acho que não tem nada mais desprazeroso do que você trabalhar o teu mês inteiro, olhar a tua conta e ela está menos alguma coisa. Claro. Né, veja, você colocou lá o suor do teu trabalho, o teu esforço, você acordar cedo, nananã, e você não conseguir desfrutar, né, daquilo que... com sabedoria. Né? Eu acho que... E isso é aí a pessoa fala, ah, estou desmotivada no meu trabalho. Mas, de fato, é o seu trabalho? Não. Às vezes é aquele pensamento que está por trás. Poxa vida, no dia do pagamento, meu saldo é zero ou menos alguma coisa. Geralmente é menos alguma coisa. E lembrando que quando ela diz que ela, quando começa a pagar as contas, ela já está zerada no banco, ou seja, ela já está entrando no cheque especial. Nas taxas que o Laureano apontou aí. Quer dizer, ela está comprando este dinheiro a um valor extremamente alto. Então, talvez fosse o caso dela pensar naquela resposta anterior do Laureano, de buscar aí um empréstimo consignado e quitar tanto os cartões de crédito quanto o cheque especial. Porque são, sem sombra de dúvida, as maiores taxas de juros hoje do mercado. Agora, padre, tem que ter um sacrifício. Sim. Não existe nenhuma solução, a gente não dá solução mágica. Então, o que tem que fazer? Ela tem realmente por um tempo, não é para sempre, não, deixar de comprar certas coisas, né? Por exemplo, roupa. Você não pode ficar 2 meses, 3 meses sem... Tem gente que não fica, né? Mas tem que fazer. Então, né, aperta um pouquinho o tempo até recuperar. Depois volta ao normal. Aí compra à vista, né? Tem o dinheiro, aí você vai lá, vai negociar, vai comprar no preço melhor. É isso que eu tento passar para as pessoas. É, a gente não pode ter o olho maior, não é, do que aquilo que a gente acaba realmente tendo como dinheiro. Gente, eu só quero abraçar tudo que está sendo falado aqui, mas eu tenho que falar para você como padre, tá? Tenho que falar para você como pai. É? Sobretudo se eu estou falando para um pai de família, para uma mãe de família, assim por diante. A disciplina tem que fazer parte da sua vida. E aqui eu falo da disciplina financeira. Não é? É muito importante isso. Isso tem que acompanhar a sua vida. Existem situações onde, por exemplo, aparecem circunstâncias que você não está esperando. Né? Uhum. Alguém que fica doente vai ter que gastar mais. É uma situação onde você vai precisar gastar mais dinheiro. Né? Alguém lembrou aqui, gente, poupança é uma coisa que tem que fazer parte da sua vida. Nem que você economize R$5 esse mês. Ano que vem você vai, mas tenha isso como meta da sua vida. Sabe? Receber o dinheiro não significa que você tem que gastar todo o dinheiro, não. Hoje, a situação financeira do Brasil já foi melhor.
né? Agora, hoje apertou muito. Quem já viveu um pouco mais já sabe que isso é circunstancial da vida, né? Há momentos que parece que a gente vai ter dinheiro para toda a vida, né? Mas a gente não se prepara, a gente está curtindo o verão, se não se recorda que daqui a pouco o inverno vem também. Então, eu acho que é muito importante a gente ter isso como meta da vida. A gente precisa ter disciplina, a disciplina financeira ela é muito importante para que a nossa vida ande nos eixos. Olha só, a gente antes de ir para o intervalo, só quero lembrar que neste final de semana agora é o final de semana da Misericórdia. Domingo é a festa da Misericórdia, a festa que foi instituída pelo nosso querido Papa João Paulo II. E aqui na Canção Nova, então, nós faremos a festa da Misericórdia, 10 a 12. 12 de abril, começa na sexta-feira, depois no sábado o dia inteiro e o domingo também. É uma das festas mais belas aqui da Canção Nova, vem gente do Brasil inteiro e você é convidado para vir também, tá? Venha celebrar, participar, venha viver conosco essa espiritualidade da misericórdia. É a espiritualidade que nos salva, que nos cura, que nos liberta, que coloca muito, mas muito pertinho mesmo do coração de Jesus. Acampamento da Misericórdia, festa da Misericórdia, aqui na Canção Nova, neste final de semana de 10 a 12 de abril. Esperamos por você, você é o nosso convidado. Bom, nós vamos agora para um breve intervalo, é breve mesmo, tá? É só para a gente tomar um pouco de água aqui e já já nós voltamos então para continuar com você trocando ideias.